Na próxima sexta-feira tem final de temporada da série Reis. Muitas surpresas vêm por aí. E muita coisa a gente já sabe. Temos um novo rei. O trono de Davi, agora é do filho Salomão. Um nome cercado de histórias surpreendentes, é ou não é? Uma delas intriga muita gente até hoje. Como é que e por que, né? Salomão teve 1000 mulheres? A nova fase da superprodução, que começa no dia 2 de outubro, vai explicar isso em detalhes. O legado de sabedoria e riqueza de Salomão atravessa gerações. Mas existe uma outra fama que também correu o mundo e que custou caro para o rei. Ele começa a visitar outras terras. Cada viagem, além de fazer negócio, diplomacia, ele traz também as mulheres cada vez mais, até chegar a 700 mulheres e 300 concubinas. Quando a Bíblia fala de que Salomão casou 700 vezes, Salomão estava estabelecendo 700 acordos comerciais. Às vezes, um reino tinha 4 princesas, cada uma de uma região. Ele se casava com as 4, porque talvez se ele não se casasse com uma, poderia criar um problema, já que casou com 3, não vai casar com uma. Então, às vezes, voltava com 20. A Bíblia relata que Salomão teve 1000 mulheres, entre esposas e concubinas. Casamentos que serviam como alianças políticas para o reino. E agora, então, é a oportunidade de ouro para o faraó egípcio casar a sua filha com esse rei em ascensão que é Salomão. Também vem uma quantidade absurda de influência religiosa estrangeira para dentro da nação de Israel. A atriz Priscila Uba passa por uma transformação no visual para dar vida à personagem. E a Priscila vai raspar todo o cabelo, não vai? O que você pode dizer pra gente? Será que a gente vai raspar? Não sei. O que eu posso dizer é que realmente vai ter uma revelação na nona temporada que eu acho que vai surpreender todo mundo. Ela é uma mulher muito ousada. Ela é muito corajosa. Uma mulher forte. Que conhece muito bem os seus atributos. E vai utilizar com muita estratégia de tudo isso para alcançar tudo que ela deseja. Não demora muito e as tais alianças políticas se revelam uma fraqueza perigosa para Salomão. Ele tinha que dar atenção para as esposas e isso acabou levando ao que a gente já sabe que mais na frente vai acontecer com ele. Vocês vão mostrar as 1000 mulheres na série? Então, em seu dado momento, vão aparecer lá as 1000 mulheres, sim. Você vê Salomão cometendo alguns deslizes, alguns erros que vão custar caro na vida dele. Ele está indo totalmente na contramão daquilo que Deus tinha pedido. As consequências dessas escolhas vão abalar a estabilidade do reino. Existe um conflito entre todas as mulheres dele, querendo ocupar um lugar de destaque, e cada uma querendo louvar os seus deuses, idolatrar os seus deuses. Imagina você ter várias esposas, cada uma quer uma coisa. E todo dia fica, dá isso, eu quero aquilo, faz isso, faz aquilo outro. Ele vai ter que agradar de alguma forma. E é aí que vai ter o grande problema dele. Mulheres que já fazem parte da vida de Salomão, agora vão ficar em lados opostos. A galera nas redes sociais gostam muito, é Namazag que eles chamam, né, Aramá com Abizag. E aí, do nada, essa amizade vira uma tragédia. Eu já falei com meu filho sobre você, Abizag. Sobre o quê? Eu quero que Salomão a tome como esposa depois que eu me for. Como rei, ele vai ter várias esposas. Que ele pode ter qualquer uma, menos a Abizag, que é a melhor amiga dela. Então, para ela, isso é algo realmente inaceitável. O primeiro casamento de Salomão, a gente viu já na série, que foi com a Namá. Porém, foi escondido. Porque na Bíblia, a gente sabe que quando Salomão foi ao reinado, ele assumiu o trono, ele já tinha um filho de 1 ano. O Roboão. Eu quero que você se lembre dessa noite pra sempre. Como se fosse possível esquecer. Conforme ele vai ganhando poder
fazendo alianças, ele toma prazer nesse lugar. É, as mulheres se tornam realmente um lugar frágil dele. Sejam alianças políticas ou romances, entre as mil mulheres, haverá uma única capaz de arrebatar o coração do novo rei. Tem uma esposa que o Salomão vai se apegar mais. Uma esposa que ele vai ter mais cumplicidade, que ele vai ter mais carinho, mais amor por ela. E vocês vão gostar de ver essa história. Quem vai ser essa mulher preferida? Ah, não vou falar. A nona temporada da série Reis estreia dia 2 de outubro, às 9 da noite, aqui na Record TV.